Aí, pessoal, tivemos indicações importantíssimas para novas evidências. O ponto que nós sobrevoamos e fizemos mapeamento nos indicaram novas localizações. E é isso que nós viemos fazer aqui. E o caminho de Piabiru traçou algumas pistas para nós e encontramos algo surpreendente. Estamos aqui em busca da Pedra Preta, um ponto diferenciado aqui na região amazônica. Já estamos aqui há mais de uma hora caminhando na mata. Vamos lá, daqui a pouco a gente chega. Pessoal, estamos aqui na Pedra Preta, em Paranaitá. Esses desenhos são muito interessantes, baixo relevo, tá? Petroglifos. E são muitos deles. Estamos fazendo uma visitação hoje aí. Algo bem interessante. Isso lembra alguma coisa a vocês aí? Será que é uma formação natural isso daqui também? Olha isso, gente. Que coisa incrível. Aí, ó. Só pra gente ter uma ideia, se a gente vem pro lado de cá, como é que fica? Olha que interessante, o desenho já foi feito na borda dessa concavidade aqui, certinho, na medida exata, né? Muita gente vai olhar e vai ver semelhanças aí, os desenhos são semelhantes, né, com vários aí que a gente encontrou em outros locais. Bem interessante também. A volta agora, a gente perdeu um pouquinho o caminho, mas já estamos vasculhando aqui para achar. Vamos lá. Durante todo esse período aqui em Alta Floresta, que foi a base principal, saindo para fazer o rastreio na área, né, que ficou conhecida como linha de Apiacás. Detalhes técnicos dessa operação toda que foi feita. Muitas novidades, trabalhamos a questão da logística, agora é só apurar mais algumas mudanças, mais algumas informações, justamente para poder fazer um relato mais detalhado. As revelações, tá, que são muitas, então existem muitas conexões, existem muitas evidências, existe não só da nossa parte, mas descobrimos também que muitas pessoas, muitos moradores, muitos nativos, muitos historiadores e arqueólogos têm suas histórias para contar. Pois é, esses dias nós fizemos várias reuniões aí para já começar a ver a parte da logística por terra. Então, temos informações aí bem interessantes, já verificamos algumas situações. Vamos proceder agora com a parte burocrática, porque tem várias autorizações também que a gente precisa pedir. E temos uma palavrinha mágica para todos, qual é? Ratanabá! É isso aí, gente. Ratanabá é a história do Brasil, contada pelos brasileiros para o mundo.